Right. Mata-mata por equipe. Cinco, quatro, três, dois, um. Primeira execução. Recompensa ativada. Ganhou a liderança. Runa demoníaca iminente. Runa demoníaca surgiu. Insepulto aliado surgiu. Módulo de hack expirou. Demônio aliado executado. O sepulcro inimigo surgiu. Retaliação ativada. Retaliação ativada. Possessão demoníaca encerrada. Quebrador. Módulo de hack expirou. Recompensa ativada. Recompensa ativada. Recompensa ativada.
Reviravolta. Recompensa ativada. Runa demoníaca iminente. Recompensa ativada. Runa demoníaca surgiu. Insepulcro. Meio caminho para a vitória. Módulo de hack expirou. Recompensa ativada. Recompensa ativada. Recompensa ativada. 10 execuções restantes. Recompensa ativada. Runa demoníaca iminente. Runa demoníaca surgiu. Módulo de hack expirou. Reviravolta. 5 execuções restantes. Execução dupla. Insepulto aliado surgiu. Insepulto aliado surgiu. Uma execução restante. 2 minutos restantes. Possessão demoníaca encerrada. Limite de pontuação alcançado. Vitória convincente.